Os efeitos sonoros do Comica Link Flags AD5 são simplesmente sensacionais. Eu nunca tinha testado uma interface de áudio completa desse jeito. A gente consegue mudar a equalização e adicionar reverberação na gravação diretamente por ela. Para cada um desses grupos de efeitos, o AD5 disponibiliza 3 opções diferentes. No caso da equalização, nós temos os modos Deep, Natural ou Bright. Já na reverberação, os 3 efeitos são chamados de Room, Stage e Hall.